muitos seletores por estarem a seguir, estarem aqui a bordo do catamarã, espero que estejam bem instalados, acho que também melhor barco que este não é possível, no Gripes, grande motoré. E pronto, agora vou para a terra, vou no semi-rígido, vou montar o kite ali na Praia da Areia e vamos seguir. Temos aqui dois colocadores com jatos de água que vou passar pelo meio, depois vou rumo à Torre Belém onde nos vamos despedir e depois é água. É água, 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 mais água, mais água. Agora já ninguém o para! É uma...